E você acha que a pega é o teatro, né? O teatro é o que eu sei fazer, mano. Porque, puta, TV tá meio. Tá tudo meio confuso, né? Virou uma coisa assim. Porra, Globo você faz lá, eu vi você lá no Júri. Pô, aquilo é chato. Master Sim. Tá coisa chata. Chato. Adoro, pô, chato. Aquilo pra... é chato, Edu. Sim, é muito chato. É chato. Eu pedi pra trabalhar. Edu loiro. Lá, eu vi você tá lá loiro. Meio loiro. Eu falei, porra. O cara tá loiro. Falei, tira disso pra daqui. Tira, tira esse Edu. Falei, tá muito chato esse Edu. Mas isso eu total... tirei. Não, não é a sua cara mesmo. Falei, pô. Mas eu que pedi pra fazer o programa, nem como jogador. São uns bonecos. Tem um boneco. Uns bonecos. Pra poder tentar enganar a galera, eu fiquei com essa vontade, assim. E aí alguma coisa aconteceu. Olha lá. Não, é Ivete Sangalo. Maria Braga. Não, é Ivete Maria Braga. Tem filho pequeno. Não é, Ivete Sangalo. Não rolou de fazer o personagem, só que alguma coisa que o Tiro Lipa foi cancelado no dia anterior, alguma coisa aconteceu. Hã? Farofa da GQ. Alguma coisa que aconteceu que eu... Aí rolou tirou, a oportunidade zoou, né? De eu fazer. E eu adoro fazer. Eu tirou biquíni muito. Né? Pra mim é tipo um carnaval particular. Esse. É, eu adoro fazer. E eu tenho esse privilégio. Mas Ivete Sangalo apresentando. Bem, pô. Olha, Edu. Que dá tem? Certo mas, um negócio. Ivete Sangalo, Sabrina, Thaís Araújo. Não sim, dá certo. E um negócio que é Ivete Sangalo. Mas é outra proposta. É uma coisa de cantar. Por quê? Porque Ivete Sangalo não pode. Ela canta. Ela é cantora, pô. Ela é boa. Ela fica no trio elétrico. Diga lá, mamãe. É, uma festa, aí, vai rolar. Apresenta o Edu. Macetando. No Júri, o Edu no Júri. Tem 45 anos. Pô, macetando. Ô, Edu, o que você tem vontade de fazer? Que eu fala? Aprendi a fazer TV no Pânico. Eu faço qualquer sim. programa com essa facilidade, esse tesão, assim, porque eu aprendi aqui a fazer isso. Na raça, né, mesmo? Eu aprendi a fazer o Masked Singer no Pânico. Sem dúvida. E o que você tem vontade de fazer? Não, que máscara. Você que me ensinou a fazer o Masked Singer? Não, fazia. Eu recebi um. Eu recebi um. É ele o Carioca. Eu nem sei o que era. Era um quadro. Você fazendo bolinha, que é um bolinha sentado. Meu, uma das coisas mais do cacete. Ele sentadinho? Não, é ele sentado. Ele fazia um com a barbinha. Ele só olha. Ah, sim, era o... Ele fazia um bolinha. Cara, no Pânico, eu fiz a viga do Rodoanel. Espetacular. Video Soul. Você já viu aquele bolinha que ele faz? Bom. Aí o Carioca sai dançando. Sim. Video Soul. Ele faz o Zeca Camargo, né? Isso. O Carioca. Isso. Né? E o Carioca, você viu que você parou? Você parou? Ih, olha lá. Do nada. Carioquinha. Um beijo, Carioca. Carioquinha. Um beijo pra você. Todo mundo do Carioca. Um beijo, Caricano. O Carioca tá lá com... Com bola, não tem caricatica. Fazendo... Bola me odeia. Por quê? Ah, lógico que não. Uma puta chata, velho. É pilha de vocês. Acho que é por causa do... Do meu ex-empresário. Do Edu? É, eu acho que é por causa do Edu. Do Edu? Mas por quê? Não sei. Ah, você então, nem sabe também? Eu não sei exatamente. Mas isso aí o que ele fez com... Ser, liga pro bola aí, Delari, pra gente ver. Não, mas nem liga. Véio. Pode entrar, Marcos Chiesa. Maravilhosa, porque muita gente agora acreditou, né? Eu não vou entrar, muita filho. Gente acredita. Mas não vou, velho. Mas nem chama. O carro tá dirigindo. Não, mas negócio, é impossível. Eu vou dizer uma coisa pra você. Você sabe que eu agradeço a Deus... Quase sempre. Não é quase? Sempre, porque é quase sempre. É muito mas culpado, as pessoas que estiveram no meu caminho. Boa. É uma coisa que, puta, é só gente legal. Eu tem tenho uma essa sorte também. Não é? Você também tem também. Isso? É Deus, bicho. Mesmo as pessoas que... Por exemplo, o Bola que me odeia. Mas é padrinho de casa. Mas ele não odeia ele você. Não odeia. Eu gosto dele. Ele não odeia nada. Mas eu tenho essa sorte. Não odeia também. Nada. Mas o você vê tomar é assim. Uma breja, ele... O Bola ele é assim. Pegou alguma coisa. O Bola é um cara fiel aos... O Bola é um cara maravilhoso. Ele é um cara espetacular. O Bola é mais fora que posso falar? Posso falar? O Bola é um cara tão legal, mas tão legal. É impossível o Bola odiar alguém. Também acho. É por isso que eu fico mal, professor. Eu pensei que o Bola me odiar que nem Sabrina, meu dia, sabe? Puta, eu pensei que você ia falar assim, o Bola é tão maravilhoso que se ele te odeia, ele tem razão. É, exatamente. Ele deve ter razão. Tem que confiar no ele deve ter razão. O Bola é espetacular. É que é muito podcast também, né? Cair em corte. Isso é uma coisa que você leva na boa ou você pega qual a pilha corte com... Será que vai? Corte é traiçoeiro. O da Ivete vai sair. Vai. Não, vai sair falando do Bola, vai. Colega. Emílio detona Ivete. Deixa eu falar. O Evandro também fala mas mais de mim. Falou. Eu vi. Paulinho também. Fala, Paulinho, você é meu caso antigo. Mas qual que é a parada com o pai? Fala aí, pai. Fala aí no jogo, tá na triste, abre o jogo, não, pô. É maravilhoso, eu sempre falo assim, cara, eu sou muito pior do que tudo isso que falam de mim, sabe? Tipo, é muito pequeno, todas as coisas que falam. Eu sou muito pior você do que você fala isso, isso inclusive. Mas você já bateu um fio? Você já bateu um fio pros caras que te falaram, Paulinho, pô? Nossa, que eu perdi meu tempo, tem gente que me odeia. Pra quê, velho? Não tem.
Então tá bom. Paulinho, vem pra cá. Mas, isso é, mas você sabe que isso aí é de... Eu acho que é pra render, às vezes, o bloquinho lógico. Também. Não é pessoal. Não é nada, o cara não guarda o... Eu acho que guarda, nada. Porque também eu era meio... Eu sempre fui estranho. Não, estranho você é. Você é um cara muito, introspectivo. Eu sempre fui muito concentrado. Isso dava mais... Não é. Artista... Pô, chegava na reunião com 20 ideias. Então, a galera chegava com meia. Mas o artista... Ah, eu acho que não era isso. Acho que o Edu tem um jeito também. Específico que as pessoas confundem. Eu posso falar por intimidade. Que ele é um cara realmente introspectivo. E ele fez sucesso. Faz. Às vezes pode incomodar. Mas o jeito dele esquisitão... Parece às vezes que ele é estrela. Você é um puta estrela. O cara começa a falar. Agora quero dizer. É o jeitão dele. Sabe? De ficar meio em silêncio. Às vezes ele vai maquiar, ele fica sozinho. Aí confunde. É artista.